regador, Pipa. Que confusão! Você... O que é isso, Blox? É que eu preciso regar a minha horta agora. E o Pepe não quer deixar. É que eu preciso regar as minhas flores agora. E a Pipa não quer deixar. Ai, ai. E por que vocês não dividem? Enquanto a Pipa rega sua horta, o Pepe deixa a terra fofinha. Depois o Pepe rega as flores e a Pipa ajuda nos cuidados. Parece uma boa ideia. É mesmo. Se aqui é assim, imagina na terra. Crianças, preparados para a aula? E a pessoal? Nossa, Lila, você veio com tudo hoje, hein? Trouxe meu contrabaixo e minha guitarra novinha para mostrar. Para vocês. Uau! Ela é demais, Lila. Mas vamos começar o ensaio com você tocando contrabaixo, tá? Claro, Flora. Então vamos aproveitar essa animação toda. Só se for agora. 2, 1, 2, 3.